Vocês sabem como nasce uma estrela? Uma vez, um pequeno príncipe que morava em um planeta um pouco maior do que uma casa e que precisava de um amigo. Gostava de fazer muitas perguntas e não respondia aquelas que faziam a ele. Adorava assistir ao pôr do sol. Como seu planeta era muito pequeno, ele podia observá-lo quantas vezes quisesse. Certa vez, ele viu o sol se pôr 44 vezes. Seu planeta tinha um nome diferente. Era o asteroide B612. Esse nome foi dado por um famoso astrônomo que vestia uma casaca elegante. Para as pessoas grandes acreditarem nas outras, você tem que dar nomes estranhos e falar bem difícil. Jamais pergunte qual o som da voz dele ou de quais brincadeiras ele gosta. Não vão te levar a sério. Mas se perguntar quanto custa sua casa, aí sim vão achar tudo muito importante. Gente grande é assim. Nunca entendi direito como ele saiu de seu planeta e chegou até aqui. Acho que deve ter aproveitado alguma migração de pássaros selvagens. Sei que em seu planeta tinha 3 vulcões. Um deles estava extinto, o que me deixou menos preocupado, porque nunca se sabe. Os outros estavam ativos e serviam para esquentar seu café da manhã. Ele limpou o seu planeta e então partiu em sua viagem. Ah, em seu planeta tinha uma rosa que nasceu junto com um raio de sol. Uma rosa com 4 espinhos. Durante sua viagem, resolveu parar em outros pequenos planetas. O primeiro era habitado por um rei.
chegando-se ao trono, ele usava um vestido cor de púrpura, uma mistura de azul com vermelho, e fazia o que os reis sabem fazer, reinar sobre as coisas. Vendo nosso principezinho, disse bem alto: "Ah, um súdito! Aproxima-se para que eu possa vê-lo melhor." O pequeno príncipe vai se aproximando e, ainda cansado de sua viagem, solta um gostoso bocejo. "É contra a etiqueta bocejar na presença do rei, eu o proíbo." "Eu não consigo evitar, fiz uma longa viagem e não dormi." Então o rei disse: "Ordeno que boceje. Faz anos que não vejo ninguém bocejar. Boceje de novo, é uma ordem." Com as bochechas vermelhinhas, ele disse: "Assim fico sem graça, não consigo mais." Para os reis, é muito importante que sua autoridade seja respeitada. Eles não toleram desobediência e sua vontade tem que ser obedecida. Mas esse rei era bondoso e dava ordens razoáveis. Costumava dizer: "Se eu ordenasse a um general que se transformasse em uma gaivota e ele não me obedecesse, a culpa não seria dele, seria minha." "Majestade, peço perdão, mas posso lhe fazer uma pergunta?" "Ordeno que me faça uma pergunta." "Majestade, reina sobre o quê?" "Sobretudo, apontando para o céu e para outros planetas, assim como para as estrelas. E as estrelas lhe obedecem?" "Claro, no mesmo instante. Afinal de contas, sou um monarca universal." Como o pequeno príncipe adorava olhar o pôr do sol e já andava com saudades de seu planeta, seus vulcões e sua rosa, tomou coragem e falou ao rei: "Gostaria de ver um pôr do sol. Por favor, me dê esse prazer, ordene ao sol que se ponha." "Você terá seu pôr do sol", respondeu o rei. "Vou ordenar, mas vou utilizar minha ampla experiência para fazê-lo no momento correto, quando as condições forem razoáveis." "E quando será?" disse rápido nosso príncipezinho, que nunca desistia de uma pergunta. Resmungava o rei, enquanto consultava o imenso calendário. "Por volta de 7:40, você vai ver como serei obedecido." O pequeno príncipe já estava cansado, sentindo falta de ver o pôr do sol, e começava a se aborrecer. Viu que não tinha nada mais a fazer nesse planeta e resolveu ir embora. "Vou partir", disse. "Não se vá, faço de você ministro." "Ministro de quê?" "Da justiça." "Não há ninguém para ser julgado aqui." "Então julgue a si mesmo. É bem mais difícil julgar a si mesmo do que os outros." "Eu posso julgar a mim mesmo em qualquer lugar. Não preciso morar aqui para isso." "Ah", disse o rei, "tem um rato velho em algum lugar. Pode julgá-lo, condená-lo e libertá-lo. Assim a vida dele estará em suas mãos." "Não quero ter a vida de ninguém em minhas mãos. Vou embora. Ordene que eu vá. As condições são favoráveis." Então nosso príncipe partiu. Entendeu que a autoridade é baseada na razão e que cada um dá aquilo que tem, aquilo que pode dar. E o mais importante, que tudo tem seu tempo. Há tempo de plantar, tempo de colher, tempo de chorar, tempo de sorrir, tempo de nascer, tempo de morrer, tempo de chegar e tempo de partir. Avistou outro planeta, resolveu parar um pouco e lá encontrou um homem de negócios.
Ele era uma pessoa tão ocupada, mas tão ocupada, que nem levantou a cabeça com a chegada do pequeno príncipe. 3 + 2 = 5. 5 + 7 = 12. 12 + 3 = 15. Bom dia. 15 + 7 = 22. 22 + 6 = 28. Bom dia. Isso dá um total de 501.622.731. 500 milhões de quê? Hein? Nosso homem de negócios morava em seu planeta há 54 anos e só tinha sido incomodado 3 vezes, dizia. A primeira vez foi há 22 anos por um besouro vindo não se sabe de onde. A segunda foi há 11 anos com fortes dores na perna. E a terceira era justamente esta. 500 milhões de quê? Dessas coisas que brilham. Que coisas que brilham? Vagalumes? Não! Moscas? Não! Essas coisinhas douradas que as pessoas ficam admirando. Mas eu não! Sou um homem sério! Ah! Estrelas! Disse o pequeno príncipe. Isso mesmo, estrelas! 501.622.731! Eu sou um homem sério e muito preciso. Nosso príncipezinho ficou admirado com esse homem de negócios que ainda não levantara a cabeça para vê-lo e dizia convicto que era dono de todas as estrelas que podia contar no céu. E de que lhe serve possuir estrelas? Para ser rico. E de que lhe serve ser rico? Ele nunca desistia de uma pergunta para comprar outras estrelas, caso outra pessoa as encontre. Foi então que ele pensou em voz alta. Eu possuo um lenço que posso colocar ao redor de meu pescoço e levar comigo. Possuo 3 vulcões onde posso esquentar meu café da manhã. Posso até colher minha rosa. De repente, o homem de negócios interrompe. Não posso colher as estrelas, mas posso colocá-las em um banco. O que isso quer dizer? Que escrevo em um pequeno pedaço de papel o número que possuo e o tranco em uma gaveta. Pronto, isso basta. É engraçado. Para mim, a ideia de coisa séria é bem diferente da que as pessoas grandes têm. Eu sou útil para as coisas que possuo. Sou útil para meus vulcões. Eu os limpo. E para minha rosa, dou água a ela todos os dias. Mas você, você não é útil para as suas estrelas. Foi quando o homem de negócios levantou a cabeça e abriu a boca, mas não sabia o que dizer. O pequeno príncipe foi embora dizendo a si mesmo uma pena que ele possua estrelas, mas devia admirá-las para só assim poder ouvi-las. Sim! Dá para ouvir estrelas, mas para isso você precisa amá-las e não contá-las. Só quem ama pode ser capaz de ouvir e de entender estrelas. Continuou sua viagem e lá de cima avistou o 3º planeta, desta vez bem maior que os outros e maior que o seu próprio. Desceu e encontrou um velho senhor que escrevia livros enormes. Assim que viu nosso pequeno príncipe, logo exclamou: Vejam, um explorador! De onde você vem? Ele se sentou à mesa, um pouco ofegante que já tinha viajado tanto, e perguntou: O que o senhor faz aqui? Sou um geógrafo. Mas o que é um geógrafo? É um estudioso que sabe dizer onde se encontram os mares, os rios, as cidades, as montanhas e os desertos.
pequeno príncipe ficou muito animado. Finalmente tinha conhecido alguém com uma profissão de verdade. Olhou com cuidado o planeta do geógrafo. Nunca tinha visto um planeta tão importante. E disse: isso é muito interessante. Seu planeta é muito bonito. Há oceanos nele? Montanhas? Foi então que o geógrafo respondeu: não tenho como saber. Hã? O pequeno príncipe ficou decepcionado. E as cidades, os rios e os desertos? Também não tenho como saber. Sou geógrafo, é verdade, mas não sou um explorador. Faltam-me exploradores. São eles que encontram as cidades, rios, mares, montanhas. Depois vêm até o nosso escritório, do qual não saímos, e os interrogamos. Anotamos seus relatos para depois fazer o mais importante, uma investigação sobre a integridade do explorador. Mas por que isso? Porque um explorador que mentisse poderia provocar catástrofes nos livros de geografia. Sendo íntegro, exigimos uma prova de sua descoberta. Já sei, indo até lá para vê-la, não é? Deduziu o pequeno príncipe. Não, é complicado demais. Pedimos uma prova. Se a montanha é grande, tem que trazer uma pedra grande. Mas e seu planeta? Como ele é? Você vem de longe. Me descreva seu planeta. Meu planeta não é muito interessante. É bem pequeno. Tenho 3 vulcões, 2 em atividade e 1 extinto. Mas nunca se sabe. Nunca se sabe, disse o geógrafo. Tenho também uma rosa. Não anotamos flores. Por que não? É o que há de mais bonito. Flores são efêmeras. Para o geógrafo, os livros de geografia são os mais precisos de todos. É raro uma montanha mudar de lugar. Nós escrevemos coisas eternas, disse o geógrafo. Mas o pequeno príncipe nunca desistia de uma pergunta, não é? Então, repetiu. O que significa efêmera? É muito raro também um oceano se esvaziar. O que significa efêmera? Se os vulcões são extintos ou não, pouco importa. O que significa efêmera? Significa que está ameaçada de desaparecer. Então, pela primeira vez, o pequeno príncipe sentiu remorso. Lembrou que sua rosa estava sozinha e tinha apenas 4 espinhos para se defender de tudo no mundo. Mas respirou fundo, retomou sua coragem e perguntou a ele: qual planeta você me aconselha a visitar? Vá ao planeta Terra. E foi assim que o conheci pessoalmente. Visto de longe, o planeta Terra é um pálido ponto azul. Nele, todos a quem ama, todos a quem conhece e não conheceu, qualquer um sobre quem você ouviu falar. Cada ser humano que já existiu, viveu a sua vida, suas alegrias e suas tristezas, nesse pontinho menor que um grão de areia. É onde cada rei e cada plebeu, cada explorador e cada destruidor, cada pai e cada mãe, cada casal apaixonado e cada criança esperançosa viveu e viverá. Em um grãozinho de poeira, um planeta azul, um planeta também efêmero.
Meu avião caiu no deserto do Saara. Alguma coisa tinha quebrado no motor e, como não levava passageiros, tive que me preparar para consertar o avião sozinho. A água que eu tinha daria para 7 ou 8 dias. No primeiro dia, adormeci sobre a areia e acordei com uma vozinha me pedindo para desenhar um carneiro. Esfreguei bem os olhos, olhei bem. Era uma criança que me observava, com um cachecol enrolado no pescoço. Fiquei espantado. Ele não parecia perdido, nem cansado ou com fome. Quando consegui falar alguma coisa, perguntei: "O que você faz aqui? Desenhe um carneiro para mim?" Quando eu tinha 6 anos, vi em um livro que uma jiboia era capaz de devorar o animal selvagem inteiro, depois dormia por dias e dias até fazer a digestão. Pedi a meus pais um lápis de cor e assim fiz meu primeiro desenho. O desenho número 1. Mostrei para todo mundo. Queria assustá-los. Um chapéu? Por que teria medo de um chapéu? Disseram. Não era um chapéu, era uma jiboia digerindo um elefante. Fiz um outro desenho, agora mostrando o interior da barriga. Mas ninguém entendeu ou achou apavorante. Como não queria ficar explicando toda hora, desisti de ser pintor e me tornei piloto de avião. E acabei aqui, nesse deserto. Desenhe um carneiro para mim, pediu novamente. Como nunca tinha desenhado um carneiro, refiz o único desenho que sabia fazer, o desenho número 1, e o mostrei. Não, eu não quero um elefante dentro de uma jiboia, eu quero um carneiro. Ele nunca desistia de uma pergunta. Então fiz um carneiro. Ele não gostou, achou doente. Refiz, achou velho. Caprichei mais ainda, achou que era um bode. Daí, fiz somente uma caixa com 3 buracos e disse: o carneiro que quer está aí dentro. Está perfeito! Era isso mesmo que eu queria. E foi assim que conheci o Pequeno Príncipe. Ainda estava preocupado com a água. Era pouca e agora éramos 2. Foi quando ele olhou para mim e disse: tenho sede. Vamos procurar um poço? Um poço em um deserto? Pensei. Por mais absurdo que podia parecer,
estava eu e um príncipezinho no meio do nada a falar de carneiros e jiboias, quando o mistério é absurdo demais, não ousamos desobedecer. Nos pusemos a caminho. Depois de andarmos por horas em silêncio, a noite caiu e as estrelas começaram a brilhar. Sabe de uma coisa? O que torna o deserto belo é saber que ele esconde um poço em algum lugar. Essas palavras do Pequeno Príncipe me fizeram mais uma vez me lembrar de minha infância. Morava em uma casa antiga, e havia uma lenda de que tinha um tesouro escondido nela, enterrado em algum lugar. Ninguém nunca o achou, por mais que o procurasse, mas era isso que encantava a todos. Saber que em algum lugar minha casa escondia um segredo bem no fundo do seu coração. E assim, prosseguindo em nossa caminhada, descobrimos o poço ao nascer do dia. O Pequeno Príncipe sorriu, pegou a roldana e fez o balde descer até a água. Escute, acordamos o poço e ele está cantando. Nosso príncipezinho bebeu uma água com os olhos fechados. Aquela água era doce como um brigadeiro. Era muito mais que um alimento. Ela tinha nascido da caminhada sob as estrelas, do canto da roldana e do esforço dos seus braços. Era uma água boa para o coração. Luzes de Natal, o sorriso de nossa mãe, o abraço de nosso pai, a família reunida, isso torna tudo mais especial. E assim aprendi com ele a mais importante lição que poderia levar comigo. Só se vê bem com o coração. O essencial é invisível aos olhos. Bom dia! O Pequeno Príncipe virou-se para saber quem havia falado. O
mas não viu ninguém. Ei, estou aqui debaixo. Quem é você? Uma raposa. Uma raposa? Você é muito linda. Vamos brincar? Estou um pouco triste. Não posso brincar com você. Ainda não fui cativada. Para uma raposa, nosso príncipezinho era apenas uma criança igual a tantas outras que existiam no mundo. Não precisava dele, nem ele precisava dela. Pois era uma raposa igual a qualquer outra que se pudesse ver ou conversar. Nada tinha de especial. O que é cativar? Se a gente ficar amigo, gostar um do outro, se amar, a gente se cativou. Aí eu vou ser muito importante para você e você será muito importante para mim. Me cative, pediu a raposa. Minha rosa, acho que ela me cativou. Está vendo lá longe os campos de trigo? Insistiu a raposa. Trigo para mim não significa nada, não como pão. Mas você tem cabelos dourados. Se me cativar, sempre que olhar o trigo, que também é dourado, me lembrarei de você. Vou adorar olhar para o trigo e ouvir o barulho do vento passando por eles. Será música para mim. Me cativo? Como faço? É preciso paciência. Paciência. Primeiro você se sentará um pouco longe de mim. Aí vai se aproximando, chegando mais perto e mais perto ainda. Faça tudo bem certinho e devagar, chegando cada dia mais perto. Daí quanto mais se aproximar a hora de te ver, mais feliz vou ficando. E assim nosso pequeno príncipe cativou a raposa, fazendo com que cada dia fosse diferente um do outro e cada hora diferente uma da outra, até o dia e hora de partir. Agora eu tenho que ir embora, mas já acho que vou chorar. A culpa é sua. Eu não queria que fosse. Você ficasse triste. Mas você quis que eu te cativasse. Quis? Disse a raposa. Então, choraram. Foi quando nosso príncipe se afastou e se viu em um jardim repleto de rosas. Todas se pareciam com a sua flor, todas, e eram milhares. Mas quem são vocês? Somos rosas. Thank you.
Ele acreditava que a sua rosa era única em todo o mundo. Lembrou-se do exato momento em que a conheceu. Não sabia de onde ela tinha vindo. Ele vigiava o tempo todo aquele broto que crescia em seu pequeno planeta e que não se parecia com nada que tinha visto antes. O broto virou um arbusto e dele começou a se formar uma flor. O pequeno príncipe cuidou de sua flor, rapidamente buscou o regador e serviu a água mais fresca que tinha. Fez um paravento para protegê-la dos ares da noite. Ela tinha horror a correntes de ar. Cuidou dela até o dia de sua partida. E agora sentia a sua falta. Foi quando se deu conta de que sua rosa o tinha cativado. Olhou para as milhares de rosas e percebeu que a sua era diferente, era única, a seu modo, e que tinha que voltar para ela. Foi o tempo que doou a ela, que a fazia especial. Foi então que ele me disse: as estrelas são belas por causa de uma flor que não se pode ver. Você se torna eternamente responsável por tudo aquilo que cativa. Eu sou responsável pela minha rosa e ainda não dei um nome a ela. Curioso, né? Para tudo aquilo que é especial, mas muito especial mesmo, sempre damos um nome. Que mania estranha, não é? Mas é assim. Tem carro que se chama Manuel, cachorro que se chama Luke e até Baltazar. Mas a sua rosa ainda não tinha um nome. Foi então que o pequeno príncipe decidiu retornar ao seu planeta. Ele iria embora por causa de uma flor. Ela tinha cativado o nosso príncipe, mas só agora ele tinha se dado conta disso. Então, ganhou um nome. Nome de rosa. Dominique. Naquele dia, sua estrela estava exatamente no mesmo lugar que no dia em que chegou à Terra. Ele estava sentado em um muro velho, já em ruínas, balançando as pernas no ar. Olhava para ele e me emocionava. A luz do luar naquela fronte pálida e as mechas de cabelo que balançavam ao vento me fizeram pensar que o que via era apenas casca, um tesouro frágil. E repeti a mim mesmo: o mais importante é invisível aos olhos. Ele conversava com alguma coisa. Tentei alcançá-lo, mas minha respiração não me deixava entender bem as palavras ou ver o que era. Hoje nós vamos nos encontrar. Ouça me esperar. Meu veneno, garanto que é muito bom. Vai depressa chegar no seu coração.
ser fininha como um dedo. Sou mais poderosa que o dedo de um rei. Não tem patas, não pode nem viajar. Posso levar você mais longe que um foguete. Aquele que eu toco, devolvo à terra de onde veio. Concluiu. Meu coração estava apertado. Quando finalmente pude chegar até ele, molhei a sua testa e o fiz beber um pouco de água. Que bom que consertou seu avião. Como você sabe? Ah, príncipezinho, nunca respondia a uma pergunta. Eu também volto para casa hoje. É bem mais longe e será bem mais difícil também. Quem estava com você? Era uma serpente? O que realmente importa não se ver? É como minha rosa. Se você ama uma flor que está em uma estrela, será doce olhar o céu à noite. Todas as estrelas estarão floridas. Mas você tem que ir. Sim, tenho que voltar à minha estrela. Só assim poderei rever a minha rosa e dar um nome a ela. Tenho que ir para tudo fazer sentido e o ciclo se completar. Não podemos deixar nada por terminar, não é? E assim ele foi para sua casa. Tentei achar com quem ele conversava, apenas a vi sumir por entre as pedras, fazendo um som levemente metálico. Sua viagem seria mais longa que a minha. Tinha em sua bagagem um carneiro dentro de uma caixa e um nome para sua rosa. Na minha volta para casa, olhava a terra de cima do meu avião e pensava na importância que tinha o carneiro que dei a ele. Como em todo lugar, havia em seu planeta ervas boas e más. Essas sementes ficam escondidas dentro de nós e, por algum motivo, elas resolvem despertar. Começam como um inocente raminho em direção ao sol. Se for uma planta boa, como uma roseira, por exemplo, podemos deixar florescer. Mas se for uma planta má, temos que saber identificá-la e arrancá-la logo, pois estas são muito perigosas. Quando a gente termina a higiene matinal, é preciso em seguida fazer cuidadosamente a higiene do planeta. É uma questão de disciplina. Devemos nos obrigar a arrancar regularmente as ervas más assim que elas se diferenciam de uma roseira, porque, quando jovens, elas podem se parecer bastante, falava. O carneiro poderia estar atento e nunca deixar as ervas más tomarem conta do planeta dele. Carneiro come arbustos. Assim, ele teria algo para se lembrar de mim. Nós não podemos ter carneiros. Temos que estar atentos e procurar nós mesmos todas as sementes ruins que identificarmos. Temos que procurar com cuidado todos os dias e arrancá-las logo. Também tinha algo para me lembrar dele, e bastava simplesmente olhar as estrelas. Para alguns, as estrelas eram apenas guias. Para outros, pequenos pontos luminosos. Para cientistas, eram problemas a serem resolvidos. Mas para mim, não. Para mim, as estrelas eram risos, pois ficava a imaginar em qual delas meu príncipezinho estava sorrindo juntamente com a sua rosa. Teria o carneiro ajudado a retirar as sementes ruins? E será que ele se confundiria e comeria algum arbusto bom que nasceria? Se tivesse desenhado uma focinheira, teria ajudado ou atrapalhado? E seus vulcões estariam limpos?
E o vulcão adormecido, será que... Bem, nunca se sabe, não é? A minha aptidão veio, acho que um pouco de influência da minha mãe, que sempre ouvia música em casa, né? Começou quando a gente tinha 12 anos, eu acho. A gente estudava na escola pública, aí a gente teve uma oportunidade de fazer aula de flauta doce. E eu sempre tive muita curiosidade, muita vontade de sempre estar tocando, sempre aprendendo sobre música. Eu
consigo imaginar minha vida sem música. Eu não me lembro um dia que eu não escutei música. Eu tô sempre sentindo música, sempre fazendo música, trabalhando com música. Então é uma coisa bem que flui de mim, sabe? Bem natural. Porque é como se fosse o nosso trabalho mesmo, entendeu? Aí é poder usar assim para como nosso trabalho, ajudar em casa, ajudar a nossa mãe principalmente, é muito importante para nós. Quando eu vi essa possibilidade, eu fiquei muito feliz, não só para mim, não só por mim, mas de todos os meus colegas, de todos os músicos mais jovens, né, que estavam começando, de ter uma luz, de ter um caminho para buscar, sabe? Porque eu já tinha assistido alguns concertos da orquestra Ouro Preto e lá em casa a gente era muito fã já, desde sempre. Aí para a gente foi muito gratificante, porque eu e ele tem 24 anos, aí a gente já vai chegando dos 30, assim, a gente já vai pensando em se a gente vai conseguir estabilidade na música ou não. Aí com a academia a gente conseguiu ter essa ponte, né, que ainda dá para sonhar em seguir na música e ser bem sucedido, né, pelo menos. Né? Eu me lembro do primeiro dia de ensaio. Eu cheguei lá, eu já tinha me sentido muito acolhida, sabe? Simplesmente pelo fato de chegar lá e ver todos aqueles colegas, né, de música mesmo. A gente dividindo ali a mesma arte, né? A gente estava ali pelo mesmo propósito. E depois também com toda a equipe, né? As meninas Mário e Marina também, muito. Me acolheram bastante e todos os meus colegas, eu me senti muito acolhida e muito agradecida. Importância assim que não dá para descrever, porque poder focar somente no estudo e na vivência de orquestra, sem ter que me preocupar de trabalhar, de conseguir outras fontes de renda fora da carreira que eu busco, né, do meio musical, é muito importante para o meu crescimento, para o meu desenvolvimento. Então não consigo colocar assim, o tamanho da importância, porque é muito grande. As aulas, todas as técnicas, coisas de orquestra que passam para a gente, é muito importante que no futuro, com certeza, a gente vai precisar. Então, a gente está aprendendo para no futuro a gente ser pessoas melhores que somos hoje. Então, agradeço vocês e é isso aí. Muito obrigado. Porque esse projeto ajudou não só a mim, sabe? Mudou a nossa vida, sabe? Aqui em Minas, do músico mineiro, jovem músico mineiro, sabe? Então, gratidão para todo mundo. Sabe, pelo apoio, por tudo, sim. É muito importante o trabalho de vocês pra gente. Então, gratidão.